Oi, olá a todas e todos. Eu sou Beatriz Brambila, sou psicóloga e sou conselheira do 15º Plenário do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. E hoje eu estou aqui representando um coletivo de psicólogas e psicólogos e uma deliberação das instâncias democráticas da profissão da psicologia que afirmam que o Conselho Regional de Psicologia deve estar lado a lado as mulheres na luta pelo fim da violência. E aí acho que a gente quer trazer um pouco o que significa essas expressões da violência contra as mulheres e o que esse modelo de sociedade, que é uma sociedade então que não enfrenta como prioridade a luta pela igualdade de gênero, considerando inclusive que as mulheres vivem condições diferentes e que nós mulheres somos diferentes. Para a psicologia, é muito importante que a gente considere essas questões. As mulheres vivem condições que por si só são condições de desigualdade, mas isso se acirra significativamente quando a gente vai discutir o racismo, quando a gente vai discutir o capacitismo, então a questão em relação às mulheres com deficiência, quando a gente vai discutir a questão do etarismo, como as crianças, as meninas e as idosas estão vivendo, quando a gente vai discutir a questão do classismo, da nossa sociedade de classes, como as mulheres pobres estão vivendo, a questão da heteronormatividade, então como mulheres lésbicas e mulheres bissexuais também vivem e sofrem violência, e a questão de uma identidade de gênero um tanto quanto normativa, então de como a gente ainda enfrenta uma lógica cisnormativa que é de mulheres da luta também pelos direitos das mulheres trans e travestis. Cada uma das mulheres, elas vivem condições que são distintas na nossa realidade. A nossa sociedade produz violências que são violências marcadas pelo extermínio, pela morte, pelo feminicídio e por outras formas de violência física, psicológica, moral, patrimonial e sexual contra as mulheres. E nós, enquanto psicólogas e psicólogos, temos um dever de oferecer respostas, inclusive, de como enfrentar essas formas de violência e como garantir o direito das mulheres, do direito da autonomia do seu corpo, do direito da decisão, do direito da manutenção das suas relações sociais, do direito da manutenção de um projeto de vida, do enfrentamento das desigualdades salariais, das desigualdades no campo da política, das desigualdades no campo da representatividade das mulheres nos espaços públicos. Nós, psicólogas e psicólogos, temos ferramentas e instrumentos, inclusive, para demonstrar e para construir relações que sejam relações pautadas na igualdade de gênero. É nosso dever enfrentar todas as formas de opressão, de violência, de crueldade que atingem cotidianamente as mulheres. Nesse 8 de março, nós, mulheres, psicólogas, psicólogos, homens, toda a sociedade vai à rua para aclamar a vida das mulheres e entender que a vida das mulheres também está atravessada pela garantia dos direitos sociais. Os sucateamentos, os retrocessos, a privatização, a terceirização, o desmonte das políticas públicas atinge diretamente a vida das mulheres. As questões na saúde, as questões no trabalho, as questões na educação, as questões na assistência social. E nesse momento, a gente tem uma grande ameaça, que é a ameaça da aprovação da nova previdência social que afeta diretamente a vida das mulheres. Então, nesse 8 de março, nós colocamos o direito das mulheres, de que nenhuma menos, de que não será possível uma sociedade com desigualdade de gênero como uma prioridade da nossa luta. E nesse momento, então, nós convidamos a todas e todos para que nós possamos ir juntas, psicólogas, psicólogos, mostrar para a sociedade o compromisso social da nossa ciência e da nossa profissão. A psicologia não será isenta nesta luta pelo fim da violência contra as mulheres. Então, reafirmamos o nosso compromisso na luta por uma sociedade mais igualitária, em que homens e mulheres possam conviver juntos a partir de suas diferenças sem desigualdades.